Alô, amigos do Arena Esportiva, aquele abraço. Voltamos com a presença do deputado Ronaldo Anchieta para tratarmos do tema Complexo Paralímpico aqui no estado do Rio de Janeiro. É a ideia e já está no papel através do PL, do projeto de lei de autoria do deputado Ronaldo Anchieta, que está com a gente. Deputado, essa sua ideia, a gente conversou na primeira parte do Arena, é uma ideia excelente, brilhante, em que o senhor traz. Agora, o senhor também tem tratado desse tema com atletas paralímpicos? Se tem, o que eles têm dito para o senhor? Na verdade, a nossa proposta é justamente começar agora a fazer as audiências públicas e trazer todos esses atletas para que a gente possa discutir e criar uma política pública com a criação de um projeto de esporte sólido para que a gente possa atender esse público específico. Que essa vai ser uma ideia brilhante. Com o governo do estado, o senhor tem conversado também, tem trocado ideias a respeito dessa situação? Como eu te falei, o primeiro passo, a gente criou a política pública. Agora a gente vai abrir a discussão, convidar o secretário de esporte para que a gente possa debater. Ampliar, né? Ampliar esse tema, né? Construir um projeto sólido. Sim, sim. O que vai ser muito bom, porque essas audiências públicas que o senhor vai realizar, esse debate com a Secretaria de Esporte do Estado do Rio de Janeiro, eu acho também muito importante, porque é do debate que saem bons temas, que saem boas ideias. E isso daí passa a ser um somatório, até mesmo para ajudar o senhor, a sua equipe, os outros deputados que venham também, na hora de votar o PL, naquele momento das sessões. Então, eu acho que esse debate, essa ideia que o senhor traz, vai ser altamente produtiva. E, principalmente, ouvindo os atletas paralímpicos, porque eles, sim, são os artistas do espetáculo e vão poder dar aquela dica para o senhor, vão poder dar a dica das pessoas que vierem a participar das audiências públicas, daquilo que é necessário, o que pode ser comprado, o que pode ser investido, como pode ser investido também. Essa também é a sua opinião, deputado? Na verdade, a gente não precisa errar, né? É trazer a experiência dos atletas, a experiência dos profissionais envolvidos, a experiência do nosso presidente, o Misael Conrado, que tem uma vasta experiência na área, para que a gente, quando for fazer a implantação no estado do Rio de Janeiro, seja 100% de resultado positivo para o nosso povo. Agora, através desse complexo que o senhor já colocou no papel, no projeto de lei, é importante também que nós tenhamos, por exemplo, o esporte fora de um complexo, que essas pessoas deficientes possam também estar nas praças, onde já temos equipamentos, né? Várias praças aqui no município do Rio de Janeiro, acredito que em São Gonçalo também tem aparelhos, né? Em que idosos, na parte da manhã, no fim da tarde, praticam esporte com professores de educação física. Seria uma forma também de fomentar o esporte paralímpico, não só em São Gonçalo, mas por que não dizer também no próprio estado do Rio de Janeiro? Como eu te falei, né? O que a gente precisa pensar hoje é na criação de uma política sólida, não só na implementação de uma infraestrutura esportiva, mas criar um programa sólido que você possa desenvolver esse trabalho, eu não sei se em todo o estado, mas pensar regionalmente e depois pensar até em colocar a implantação de núcleos específicos para que a gente possa atender esse público, como eu te falei, muitas das vezes esquecido, lá na ponta nos municípios. O importante hoje, deputado, desculpe cortá-lo, que a gente tem um pequeno delay em função de ser assim pela internet, né? O importante é a gente plantar essa semente e que essa semente dê bons frutos, então, na sua opinião. Perfeito. Meu amigo, a gente precisa sair do zero. A gente precisa começar a colocar o bloco na rua. Como é que a gente faz isso? Pensando, desenvolvendo e regulamentando. Porque aí, meu amigo, eu tenho certeza que a gente vai colher resultado. Você imagina, a gente sabe que a gente pode ter bons atletas. Vou te dar um exemplo. Na cidade de Porciúncula, como é que ele vai chegar em São Gonçalo? Então, a gente precisa pensar na descentralização dessas ações, para que o povo seja atendido de forma integral no estado do Rio de Janeiro. A gente possa levar essas ações para atender em foco aquelas pessoas que precisam desenvolver atividade e que a gente tenha um olhar para aquelas crianças, para aqueles adolescentes
que tem um potencial em trabalhar o alto rendimento. E, por exemplo, a parceria com o Comitê Paralímpico Brasileiro, o quanto isso é importante também nesse seu projeto de lei? Na verdade, esse foi um assunto que justamente eu conversei com o presidente Misael. E aí, meu amigo, ele falou para mim assim, ele falou, Ronaldo, você não tem noção que você está trazendo esse tema para discutir comigo, porque eu vejo que o estado do Rio de Janeiro está saindo na frente dos outros estados. Ele está pensando em justamente pegar um projeto que está sendo desenvolvido no estado de São Paulo, levar para ele, pegar essa nossa expertise, e eu quero que você entenda. O Misael se colocou à disposição de estar nessa construção, de trazer toda a experiência que tem sido desenvolvida lá no Centro de Treinamento Paralímpico do Estado de São Paulo, para que a gente possa ter a mesma qualidade no Estado do Rio de Janeiro. Isso que eu ia até abordar com o senhor, dessa parceria com o Estado de São Paulo, porque eu acho o seguinte, aquilo que é bom, a gente deve copiar e até mesmo tentar melhorar, ampliar, né? A gente criar outras situações, e principalmente o Estado do Rio de Janeiro, que precisa muito, deputado, precisa de investimento, precisa de emprego, precisa que empresas voltem para cá, para o Rio de Janeiro. E essa área do esporte, a área do esporte paralímpico, é fundamental para isso. Então, eu acho que essa parceria que o senhor já tem com esse complexo em São Paulo é fundamental para que o Rio também saiba como, onde e até quanto vai investir nesse PL, nesse projeto, e que passe realmente a ser uma realidade. Qual é a sua opinião sobre isso, deputado? Meu amigo, para nós, quando a gente olha essa pauta, a gente olha o esporte de forma geral, eu sempre procuro olhar de forma positiva, porque, meu amigo, o esporte hoje, eu posso ser assim, objetivo com o amigo, ele é uma pauta positiva internacionalmente. Então, por que que a gente não tem que olhar de forma diferenciada se o esporte tem gerado resultado para o nosso país? E aí o que a gente precisa hoje é abrir o diálogo, governo federal, estadual, os municípios, a iniciativa privada, trazer todo mundo para que a gente possa, sim, botar o esporte aonde ele precisa estar. E o nosso povo é um povo qualificado e preparado para isso. A gente só precisa de dar apoio. Com certeza. A reciprocidade do governo federal, o senhor tem mantido contato com o Ministério, com a Secretaria de Esportes, ou melhor colocando, para que eles também possam ajudar a nível federal, que isso se torne uma realidade aqui para o estado do Rio e para o município de São Gonçalo? Na verdade, eu tenho tido, sim, conversas com o Ministério da Cidadania, através da Secretaria Especial do Esporte, através do secretário Marcelo Magalhães. É um cara diferenciado, um cara que tem olhado para o estado do Rio de Janeiro, pô, de uma forma que eu acho que nunca se olhou antes. Eu posso te falar que os recursos têm chegado no estado do Rio de Janeiro, nos municípios do interior. E quando eu apresentei essa pauta para o secretário, ele vibrou muito, ficou muito entusiasmado com a possibilidade do estado do Rio de Janeiro ter um equipamento deste porte. E colocou a Secretaria Especial de Esporte à disposição para construir junto. Agora, eu falei há pouco, toquei nesse assunto com o senhor a respeito das praças, né? E nas escolas municipais? E nas escolas estaduais? Qual é o pensamento também? Porque essas pessoas também estão lá, as pessoas com deficiência nas escolas. Qual é o pensamento? É fazer essa integração também no município, nos municípios e também no próprio estado, nas escolas? O esporte e a educação são ações que andam juntas, são partes que andam juntas. Sim. E aí a gente precisa olhar como é que a gente consegue construir isso. E assim, eu vou até te adiantar. Eu tenho conversado aqui com a minha equipe técnica para que a gente possa apresentar um PL, onde vai criar as escolas vocacionais, que vão ser essas escolas especificamente esportivas, aonde vão tratar o aluno para que ele se torne um atleta de alta performance. O que é realmente uma boa. Eu, há um tempo atrás,
Eu já, em outros programas do Arena Esportiva, outros deputados, outros parlamentares, colegas do senhor já estiveram aqui. E nós tratávamos desse tema da educação, do esporte vinculado, né? Mas existem muitas escolas de municípios e até do próprio estado que elas não têm a área para que se pratique o esporte. E aí se faz parceria com determinados clubes. Essa também pode ser a sua ideia, uma parceria com clubes naquelas escolas que não têm uma área disponível para que se pratique o esporte para deficiente? Meu amigo, existem clubes, existem equipamentos hoje no estado do Rio de Janeiro que estão preparados para receber. E o porquê não a gente já não usar essa estrutura para dar condição? Foi aquilo que eu te falei. Quando você cria um projeto específico para atender o deficiente, você precisa ter um equipamento pronto para colocar aquele projeto. E aí, meu amigo, a gente precisa saber quem está preparado para receber essas ações e esse público específico. Com certeza. Nós já estamos em cima do laço para encerrar o Arena nessa segunda parte. E eu gostaria que o senhor fizesse aí as considerações finais em um minutinho, deputado, por favor. Bom, meu amigo, como eu te falei, primeiro eu quero agradecer o Arena Esportiva, te agradecer, entendeu? Por estar trazendo esta pauta, uma pauta de extrema importância, onde a gente acabou de sair de um resultado excepcional, que foi estar em sétimo colocado no ranking de uma Paralimpíada, que a gente precisa hoje olhar de forma diferenciada e tratar o esporte da forma como ele merece. O esporte hoje é uma pauta positiva que tem levado o nosso país a ter uma relação positiva com os outros países que enxergam que o Brasil tem evoluído. Com certeza. E aí, meu amigo, é importante a gente frisar que o esporte transforma a vida. Ele transformou a minha. Ok, deputado, muito obrigado pela sua presença aqui no Arena Esportiva. E você pode acompanhar o programa através da TV aberta, no canal 10.2. Também da NET, no canal 12 da NET, nas redes sociais. E também no www.alerj.rj.gov.br. TV Alerj, o canal do povo.